Ah, frappé, déjà un bon voyage. Il peut aller un bon marin ici. Ah, fodeu, mano. Aí vocês me fodem, porra. Mano, tirei essa skill aqui, não sei da onde, mas ok. Caralho, ô mano, mas vou falar, eu me entendo nessa jogada aí. Isso foi foda. Isso foi foda.